别浪了，拉。Acho que é esse Explore ali, ó. Explore. O que tem lá em cima? Flor, tira a foto aqui, ó. Já vai. Vai ver a pintura. Ó, a Maria. Ó, vem a Maria, ó. Ó, tira a foto assim, ó. Sabe o que é isso? Não. Isso aqui é um. Pilão. Pilão, ó. Ó, pegando um pilão. Ah! Alô, vem, Ana. A gente tá aqui. Aqui. Olha, filha, ó. O nome desse moinho. Maria, sai daí. Vem, Maria. Olha. Meu Deus, não dá pra ser feito, não. Ai, que ai, gente. Legal, porque tem uma vertigo. Cara, vai conseguir descer de costa, Canana? Claro, consigo tudo, amor. Sou um heróizão. Ah, Maria, para com isso. Vamos descer, gente. Fala alguma coisa, Maria. Aqui, fala alguma coisa. Fala oi, pessoal. Não quero falar nada. Vamos descer. Tá, vamos descer então. Por isso? Ah, então não vai dar. Eu quero ver o outro. Vamos lá então. Vamos lá na cidade agora. Não, vou ficar aqui. Tem? É aqui que entra? Não, né? Sei lá. Vamos entrar lá. Ah, dá pra sair por aqui. Por que a gente tá voltando? Porque a gente tem que ir, precisa do carro. Mas dava pra ir por ele pela calçada. Já pode ir no número 31. Uma capivara.